Ora, boas, pessoal. Eu estou aqui com uma máquina de lavar roupa da LG, tá? Esta máquina é igualzinha, igualzinha, igualzinha à minha, pessoal. Completamente igual. Não muda nada. A única coisa é que a minha já não tem estes autocolantes porque eu arranquei fora na altura. De resto é completamente igual. De 8 kg, tudo igual. Porta cinzenta também. Esta parte cinzenta, tudo igual, tá? Igualzinha à minha. Bom, pessoal, o erro que esta máquina dá, problema, não é? Já estou a dizer que é um erro. O problema da máquina é que ela dá um erro, tá? Erro OE, ok? O erro OE nas LGs é problema de não despejar. Pode não ser de não despejar, às vezes pode a máquina despejar e dar o erro na mesma. Mas isso já é um pior sinal. Mas neste caso ela não despeja. Quase sempre a minha já deu este problema, já há alguns anos, e agora está a funcionar bem. E esta deu agora, tá? Ora, primeira coisa para não despejar, pessoal, vamos ver o filtro, certo? O filtro está aqui. O cliente disse que já viu o filtro, mas nunca se confie no que o cliente diz, pessoal. Eu creio que o cliente tenha visto o filtro. Pode eu não ter visto como deve ser, porque tiram a coisita fora, aquela coisita de plástico, e está bom, né? Mas. Já tenho apanhado montes de máquinas, o cliente diz que viu o filtro e eu abro o filtro e tem lá moedas entaladas. É preciso é ter olho para a coisa, tá, pessoal? Preciso ter um bom olho. Por isso eu vou abrir e vejo já, tá? Vou buscar só uma chave fendas para abrir ali. Bom, pessoal, eu estou aqui a mostrar-vos o canal do parceiro Sérgio, que vocês já devem conhecer. Se não conhecerem, ficam agora a conhecer. É um canal de bricolagem, tem um bocadinho de tudo, pessoal, coisas da natureza, e o último vídeo dele, tá? Passem por cá e vejam. Eu já vi o vídeo, apesar de não ter aqui a barra vermelha, não sei porquê, mas eu já vi o vídeo, tá, pessoal? Não sei porque é que às vezes a barra não fica toda vermelha, sendo que eu vi os vídeos todos, mas pronto, continuando. Tem consertos de eletrodomésticos, pequenos e grandes eletrodomésticos, estão a ver? Aqui a remover ferrugem dos materiais, tá, pessoal? Aspiradores, arcas frigoríficas, grelhadores. Material feito com madeira, né? Ele tem muito jeito para isso, pessoal. Passem lá, vejam o que é que ele fez, ficou muito interessante. Televisores de CRT, de LCD, de LED. Mais vídeos da natureza, pessoal. Estão a ver? Barbequins, cadeiras. De tudo um pouco, pessoal. Tá? Passem por aqui, para o canal dele. Já sabem que eu deixo sempre o link do canal dele na descrição de todos os vídeos, tá? Por isso peço-vos que passem por cá, deem um apoio no canal, subscrevam o canal, não custa nada, que ele merece, tá? E ativem o sininho para receber as novas notificações. E passem também aqui pelo TikTok dele, tá, pessoal? Carreguem aqui, vão ao TikTok dele, vejam o TikTok dele, pessoal, sigam, tá? E vamos então continuar com o vídeo. Bom, pessoal, chave fendas aqui. Vamos colocar aqui e fazer só assim, ó. Já está. Certo? Então a gente sabe fazer isto. Toda a gente, não que eu já vi clientes nem sabia que isto tinha filtro. Vejam bem, pessoal. Tá? Mas pronto. Ui. Ok. Saiu água. Saiu água. Desculpem, pessoal, carreguei no botão sem querer e parou de gravar. Vou colocar lá o dedo. Aí, pessoal. Desculpem, pessoal, carreguei no botão outra vez. E, pessoal, esta bomba não tem compressão nenhuma. Isto é a bomba. Sem dúvida. Sem dúvida alguma, pessoal, isto é a bomba. Bomba não tem compressão nenhuma. Podia ser, neste caso, a bomba funciona, ouve-se, acho que se ouve a bomba funcionar, uma coisa assim qualquer, pelo que me apercebi que o cliente disse, que eu ainda não a liguei sequer. Podia ser placa eletrónica, se a bomba nem sequer ligasse. Isto está com zoom, tá. Placa eletrónica, mas não é.
Pode ser bomba ou pode ser algum tubo entupido. O tubo que vai da cuba para a bomba. Para vocês verem se é o tubo entupido, o que é que vocês fazem, pessoal? Nem precisam de ligar a máquina. Abrem o tambor e colocam, sei lá, algum recipiente com água ali. Eu vou fazer isso e já volto para verem. Certo, pessoal? Já voltei. Tiram a tampa do filtro, certo? Com um garrafão, vou despejar um bocado de água cá dentro. E ela tem de correr aqui em baixo. Se ela não correr e ficar aqui dentro do tambor, é porque o tubo está entupido, pessoal. Vou despejar. Com isto podemos ver que o tubo está desentupido, certo, pessoal? O tubo está desentupido. Eu vou aqui enroscar isto de volta e vou aproveitar. Vou ver se este tubo está desentupido, porque se o tubo, se ele estiver desentupido, uma parte das vezes estão sempre entupidos, que é mais provável. Se ele estiver desentupido, eu ligo ela para vocês verem, porque assim consigo drenar a água toda, certo? Bom, pessoal, olhem. Tem água aqui, dá para ver. Eu despejei. Isto já não tem aqui a ponta. Completamente entupido. Eu vou ligar na mesma. Já fechei a porta, né? Vou ligá-la na tomada para vocês verem. Bom, pessoal, máquina ligada, vou ligá-la aqui. Ora, vou pôr. Enchei agora mais centrifugação. Trancou. 22 minutos. Isto parece usar piscar, mas não aparece aqui piscar, certo? Só pôr um bocadinho de água, pessoal, tá? Já parou de pôr água. Agora vou pôr pausa, desligar, voltar a ligar e pôr só para centrifugar. Aqui vai um truque, pessoal. Estão a ver? Um truquezinho para a LG só. Não serve para todas as LGs, mas para muitas serve. É assim, pessoal. Se a vossa máquina não tiver a opção de só de centrifugar, esta tem a opção de centrifugar, mas é mais enxaguar, certo? Se vocês quiserem só centrifugar por algum motivo, não é? Aqui vocês tinham a fazer enxaguagem mais centrifugação. Há máquinas da LG que diz centrifugação só. Para essas, não precisam desta dica. Mas se a vossa disserem assim como esta, enxaguar mais centrifugação, vocês se quiserem só centrifugar, podem fazer isto assim, pessoal. Olhem, vou-vos ensinar só centrifugar a máquina, olhem. Ligam a máquina, ela fica com isto a piscar, certo? Não mexem o botão nenhum. Vocês chegam aqui no botão de centrifugação, só aqui, e escolhem 1000 RPM, certo? Apareceu ali 14 minutos. Parece a piscar por causa do telemóvel estar a gravar, pessoal, mas isto não aparece. E agora dá o play. Já está. Esta luz do algodão fica acesa, mas é. Ignorem, pessoal, tá? Ela supostamente ia centrifugar agora, olhem. Olhem para o barulho. Olhem aqui para o tubo, pessoal. Cadê a água? Não há água. Certo? Olhem aqui. É o tubo dela, pessoal, olhem. Certo? A água não desaparece. Eu vou esperar que ela dê o erro para vos mostrar, tá, pessoal? Já volto. Bom, pessoal, já se passaram para aí uns 2 minutos. Aqui diz que é 13 minutos. Oh, parou. Não sei se agora vai dar o erro. Era bom que aparecesse o erro agora. Ainda não. Ainda não é desta, pessoal. Ainda não é desta. Continua com a água toda lá dentro. Não escorreu absolutamente nada. Eu bem vos disse que a bomba não tinha compressão nenhuma, pessoal. Parou novamente. E reparem que não sai dos 13 minutos, pessoal. Tá? Vamos ver se ela agora dá o erro. Supostamente acho que ainda não é agora. Ainda não.
E não despejou nenhuma gota, pessoal. Continua exatamente como está a água. Tá? Aí está. Estão a ver? Oé, pessoal. Isso aí aparece-vos a piscar. Quer dizer, o Oé está a piscar, mas não aparece assim a piscar como está. Aparece, aparece e desaparece, tá? Aqui aparece-vos assim meio coisa. Mas isto também aqui este parece estar a piscar e não está. Tá? A cor de laranja não está a piscar aqui. É de eu estar a gravar, certo? E esta aqui do mil também não está. E esta aqui do trancado também não está. Tá? É de eu estar a gravar. Ora, vamos desligar. E vamos despejar. Já que aquilo não funciona ali, despeja-se da maneira antiga. Viram, pessoal? Não despejou absolutamente nada. Nada. Zero. Já está bom. Ora, vamos então tombar a máquina de lado, pessoal, e removê-la da eletricidade, como é óbvio. Bom, pessoal, olha, vamos então remover os fios. Olha, pessoal, vou-vos dizer uma coisa. Este fio não quer sair. Vou-vos dizer uma coisa, pessoal. Se há máquinas boas de mexer, são estas, pessoal. Estas LGs. Espetáculo de mexer, pessoal. Se há máquinas que eu gosto de mexer, são as LGs. Sem dúvida alguma. Boas de se mexer. E bom material. Tá? Fica aqui uma dica para quem quer comprar uma máquina. Já de outras marcas não posso dizer o nome. Né? Mas de outras marcas já não se diz o mesmo. Remover só estes parafusos agora, pessoal, tá? Marquem aqui sim a posição da bomba, está? Marquei com um bocadinho de caneta de acetato. Vou remover esta capinha. Se ela quiser sair, se ela não quiser sair, está ali a pingar, pessoal, mas não há problema, certo? Não há problema nenhum. A bomba está quente, pessoal. Está quente o tempo que ela esteve a trabalhar. Era óbvio que ia estar quente. Eu estava a dizer, este tubo podia estar entupido, certo? Este tubo costuma ter aqui uma bola. Esta não tem uma bola, mas há máquinas que têm uma bola, certo? Este erro serve para qualquer LG, incluindo lavissecas, ok? Se você for a LG lavisseca e der este erro, o problema é a mesma coisa, pessoal, tá? Ora, há de estar por aí alguns um parafuso que eu não estou a ver, que eu não consigo ver, e vocês também não. Está por aí. Agora conseguem ver. Por isso eu vou removê-lo sem estar a gravar, porque preciso das duas mãos, certo? Já volto. Pronto, pessoal, aqui está. Aqui está a bomba. Olhem para esta compressão incrível, pessoal, olhem. Olhem. Cadê a compressão disto, pessoal? Não há compressão sequer. Isto não tem compressão nenhuma. Isto roda livremente. Isto não pode ser assim, pessoal. Já para não falar que tem uma folga. Mas eu quando rodei lá dentro com o dedo, eu vi logo que era a bomba, pessoal, sem dúvida alguma. Tá? Isto não pode estar assim. Eu vou-vos buscar uma bomba usada que eu tenho aí, só para vocês verem a diferença de compressão. Pronto, pessoal. Aqui outra. Tá? Só para vos mostrar isto da compressão. Guardo estas bombas às vezes para fazer testes, ok? Esta não me lembro se é uma Bosch, não me lembro, olhem. Viram? Olhem. Viram? Ela tem de estar assim, pessoal. Olhem esta. Tá? Ó. E esta? Dá para ver bem, né, pessoal? Bem, vou então encomendar uma bomba porque pensava que tinha cá bombas destas e não tenho, pessoal. Tenho para outras marcas, para a LG não tenho. Tá? Vou então encomendar e depois já volto com a bomba nova. Bom, pessoal, a bomba já chegou, já se passaram alguns dias, cerca de 3 dias, porque se meteu o fim de semana, tá? Só tinha sido mais rápido.
Aqui a bomba. Antes que me perguntem que marcas de bombas é que eu uso, pessoal. Eu normalmente uso sempre esta marca da Ascol, certo? Pronto. Só para ficarem a saber. Olha a compressão desta, pessoal. Viram? Esta já tem compressão, pessoal. Viram? Não tem nada a ver com a bomba que aqui estava. Ora bom, pessoal, então vou tombar a máquina, pôr um paninho de baixo, já sabem. E vamos colocar a bomba. Bom, pessoal, olhem. Vamos limpar esta parte aqui à volta, né? Porque aqui. Ui, eu nem sei nem vejo para onde é que eu estou a apontar, pessoal. Aqui, esta parte aqui à volta. Que é para. É onde vai os o-rings da bomba vão encostar. Depois vai dar mal e vai pingar. Então vamos limpar tudo, tá, pessoal? Já volto com isto limpinho. Bom, pessoal, como podem ver aqui, já está mais ou menos limpo. Essas partes que não estão limpas aí é porque não saem, está mesmo agarrado, pessoal. E depois eu arranhando mais vou deformar o plástico e ainda é pior. Então mais vale deixar assim. Agora, com esta bomba velha, vamos ver onde é que fizemos a marcazinha preta, lembra-se? Olhem aqui a marca preta. Vamos ver em que posição é que ela fica e vamos colocar esta na mesma posição. Tá, pessoal? Então vou fazer isso e já volto com a bombazinha encaixada. Bom, pessoal, aqui a bomba instalada, com os parafusinhos apertados, um ali, outro ali e outro aí atrás, certo? O que é que agora falta, pessoal? Ligar os fios, certo? Vamos ligar aqui um fio. Aqui outro fio, pessoal. Não, não importa a ordem do fio, tá? Tanto faz ser de um lado ou do outro, não há importância. E agora vou virar a máquina e vou testar, pessoal, ver se ela pinga, porque há a probabilidade dela pingar, tá? Então já volto. Pessoal, antes de virar a máquina, lembrei-me de uma coisa. Vou aqui puxar este tubo, com cuidado para não me cortar, por causa disto. Se isto for de repente para baixo, eu corto-me logo. Já não é a primeira vez, pessoal, por isso é que eu vos estou a avisar. Só quero abrir o filtro ali na parte da frente, a tampa. Já está. Abri. Vou remover isto. Daqui vou empurrar para dentro ou puxar, faz, já está. Agora é mais fácil de eu remover este tubo. Ou então não. Posso remover o filtro também. Agora enrosquei também o filtro que isto não vai. Já está. Vou colocar o dedo para ver. Ok, pessoal, estou a perceber. É aqui que está entupido. Vou desentupir isto tudo e já volto, pessoal, com um aramezinho fininho. Pronto, pessoal, olhem aqui o furinho. Tu vês este furinho aqui? É o furinho aqui da mangueira. A mangueira aqui estava desentupida, certo? Então vamos voltar a encaixá-la no lugar, certo? Encaixá-la e depois já volto. Ora bom, pessoal. Vamos ligar. Vamos pôr o enxaguar mais sem centrifugação. Vai trancar a porta. Trancou. Tirar a água. Está a rodar. Isto é alfazia, como a gente sabe, não é? Vamos então aguardar quando a máquina acabar de pôr água, para depois metermos só a centrifugação para vermos, tá? Bom, pessoal, aí está um nível de água de enxaguar, certo? Vamos então parar. Vamos ligar e fazer aquele truque só de centrifugação, como eu vos ensinei, certo? Atenção, mais uma vez, para as máquinas que não têm opção só de centrifugação. Esta tem enxaguar, mas em centrifugação, certo? Mas são duas opções. Eu só quero centrifugar. Se a vossa tiver aqui só centrifugação, ou aqui, normalmente é aqui, centrifugação, então para isto vocês não precisam. Nem dá, ok? Só para estas. Não quer dizer que seja para este modelo, tá? Ligam a máquina, vem aqui centrifugação, sem mexer aqui.
Eu vou deixar nas 1000, vocês podem escolher as que vocês quiserem, tá? Não mexem aqui, dou o play. E ela vai começar a despejar. Esta luz vai ficar acesa do algodão, mas ignorem que não é o algodão, o programa do algodão, vai ser só centrifugação, ok? Dou o play. Tanto que ficou aqui 14 minutos. Vamos ver se ela despeja. Pessoal, está a despejar e rápido. Certo? Está a despejar e rápido. Eu vou ver se vos mostro. Esperem um bocadinho. Olhem, pessoal. Estão a ver? Entretanto, vou começar a ouvir a bomba a puxar em seco. Aí está. O plástico aqui vibrar, certo, pessoal? Entretanto, ela vai começar a ligar a bomba outra vez. Entretanto, ele já passou para os 13, pessoal. 13. Entretanto, ela há de ligar a bomba outra vez, pessoal. Aí está. Está a começar a centrifugação, certo? Eu vou aguardar que ela esteja a rotação mais alta para vos mostrar. Bom, pessoal, olhem. Estão a ver? Centrifugar a rotação mais alta, bomba a funcionar, não sei se dá para ouvirem. Vamos ver quantos minutos, ela não passava dos 13. Vai em 7. 7 minutos parece-me. Eu estou a olhar também pela câmara, 7 minutos. Vou acelerar mais. A bomba funcionou outra vez. Está a acelerar. Está a acelerar e isso aqui vai levantar voo, pessoal. Com esta rotação vai levantar voo. Se querem um conselho meu, pessoal, se a vossa máquina der muitas rotações, eu aconselho-vos o máximo a pôr as 1000 rotações. Mais do que isso, acaba por estragar a máquina. Os rolamentos, cruzeta, acaba por estragar tudo, pessoal. Tá? É um conselho que eu vos dou. Máximo dos máximos 1000 rotações. Certo? Tenho uma máquina da Ariston, dá 1600. Eu só meto a 1000, pessoal. Tá? Ainda por cima, Ariston. Né? Na por cima, a Ariston, que é boa para partir cruzetas, dá para o caixote de lixo. Que as Aristons. Ariston, Not Point, é boa para isso. Indesit, sabem como é que é? Boa para partir cruzetas. Se vocês tiverem uma dessas, olha, já sabem. A vossa máquina vai partir cruzeta. Daqui a um tempo. E não é assim tão. Tanto tempo vocês pensam. Bem, pessoal. Eu vou esperar que ela termine. Quando ela estiver mesmo a terminar, pessoal, eu volto. Bom, pessoal. Está aí a parar, a seguir vai passar para 1 minuto, já passou, até. E agora vai começar a rodar devagar para um lado, rodar devagar para o outro, que é para soltar a roupa, supostamente, no final da centrifugação, certo? Vai começar a rodar devagar para um lado, depois para, depois roda para o outro devagar. Aí está. Lá para um lado, lá para o outro. E eu já volto quando ela estiver mesmo no final. Bom, pessoal. Ela a seguir vai tocar a musicazinha dela. Pelo menos a minha toca. Aí está. Pronto, pessoal. Ainda não destrancou a porta. Mas podem ver que... Podem ver que está vazio, centrifugou, está tudo ok, aqui o que é que aparece? Aparece end. Isto não dá para ver, destrancou a porta agora. Ela quando destranca a porta ela desliga o painel, pessoal, olha. Viram? Vazia, pessoal, certo? Não pingou água nenhuma, não nada. Isto aqui é sombra, pessoal. Sombra, dá para ver que é sombra, não é água.
Agora vou ligar e vou fazer um programa de rápido meia hora. Rápido meia hora. Aí está. Ele aí aparece usar a luz a piscar, mas ela não pisca, pessoal. Tá? Ora, eu vou pôr. Isto está a que temperatura? Não consigo ver a temperatura disto, pessoal. O sol está a bater. A 30. Não quer 30. Quer água fria. Quanto mais te poupar, melhor. 400. Ah, fica mesmo a 400. Está bom. Só para testar. Pronto, pessoal. Está aí o vídeo. Se gostaram, subscrevam o canal, deixem o like e até o próximo vídeo, pessoal. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never